Falei, caraca, meu, acho que tem algum paparazzo me seguindo. Paparazzo. Fotógrafo pra fazer uma... toda vez que eu passava ali... Olha o Luxemburgo, já querendo soltar a resenha também. Mandei filmar o carro, mandei trocar o filme, aí passou o mês que era multa. O Edmundo relembrou do dia que... Paparazzo, caralho. Nossa, o Amaral é muito resenha, mano. Deu uma de sincerão em sua chegada no Cruzeiro. Eu cheguei no Cruzeiro, primeira pergunta, e aí, tá realizando um sonho jogar no Cruzeiro? Eu falei, não, cara, meu sonho era jogar no Barcelona, mas... Nossa. Só dá pra jogar no Cruzeiro, eu vou pro Cruzeiro, pô. Acabou a carreira no Cruzeiro. Eu sei que eu fui mal, assim. Quando relembrava dos bastidores que do... Será, né, mano? Será, mano? Penta da seleção, Vampeta, com toda a expectativa do lateral Júnior. Ganhamos um jogo aí, saiu o Júnior lateral pra jantar, né? E o Júnior, ele jogou pra caramba contra a Costa Rica, né? Saiu pra jantar, ele olhou pra mim e falou, e aí? Eu falei, e aí o quê? Ele falou, será que o homem tá na dúvida entre eu ou o Roberto Carlos pra jogar contra o Vampeta? Eu falei, como é que é? Dúvida você, Roberto, você quer ganhar a Copa, o dinheiro é igual pra todo mundo, fica quietinho na casinha. Pô, eu pensei que você era meu amigo, eu tô sendo seu amigo. Gilmar Fubá, mano, Gilmar Fubá, mas ele era muito resenha, né, mano? Nossa senhora, mano. Eu conheci o filho dele no rolê dos postinhos, velho. Eu, na época, Áurea, né? Tinha o Fubazinho lá, o filho dele, mano. Da hora, o molequinho, mano. Molequinho não, devia ter uns quê? Eu tinha uns 19. Molequinho deve ter uns 18, sei lá. Da hora, mano. O campeão mundial, depois de dois dias, caiu 190 mil na conta, né? 190 mil? É, meu título. Deus. Nunca vi tanto dinheiro. Eu falei, nossa, acho que quando depositar errado a minha conta. Aí eu catei tudo o dinheiro, fui no banco, falei assim, eu quero tirar todo esse dinheiro. A mulher falou, não, mas não, você tem que ir. Né? Fui lá na Oster, na BMW, comprar uma BMW. Cheguei lá, de chinela, vaiana, caramba.